A gente não tem estrutura, ideia, pessoal, caráter, não temos nada aqui no Chup FC. Então faça o seguinte, a gente não sabe, Chup FC, tá o tracinho de rabo preso com o leitor, eu e você tudo a ver, vendo Monza 87, a gente não sabe qual botar o slogan. Slogan é bom, slogan parece nome de monstro. Spectrum Man contra slogan. Concurso de slogan. Chup FC, aprecie com moderação. Chup FC. Canal de gente grande. Toca FC, afunda FC. Toque e me voe, diria o Galvão Bueno. Chupa FC, olha o tamanho da bagaça. Chupa FC, o canal da família brasileira. Chupa o quê? Chupa aí. Se persistir o sintoma, consulte um médico. Que tipo de médico? Médico, é aquele que... Clica aqui embaixo, aperte, vira à esquerda, siga o GPS, sei lá, foda-se. Tira o foda-se. Não, põe o foda-se. Mande seu slogan pra nós, cara. Então, mais dinheiro a gente vai ganhar pra gente ajudar esse mundo, porque o dinheiro não vai ficar com a gente, nem com meu filho. Vai ficar para a paz mundial. Né? A gente vai resolver a questão na Coreia. A gente quer o seu... Compartilhe o seu dinheiro com a gente. Então, inscreva-se no canal, pelo amor de Deus.